Fala galera, aqui é o AK. E aí, vamos jogar? Meu mouse bugado, mouse bugado, mouse. Obrigado. Galera, eu tenho reparado uma coisa. Obrigado, obrigado para a moto. Eu preciso de um veículo. Obrigado. Voltando. Eu tenho reparado uma coisa, galera. O pessoal tem pedido download do meu GTA. Onde é que tem pra baixar? Galera, o meu GTA ele é original. E a única coisa que tem diferente do de todo mundo é as modificações. Se vocês repararem, eu não coloco modificação de veículo, porque eu não gosto. Eu acho que isso atrapalha muito no jogo. Eu colocar veículo modificado. Eu tenho apenas as texturas, todas, praticamente todas as texturas do jogo são diferentes. As armas, eu demorei bastante para achar umas armas bacanas. Eu achei um pack de armas, aí eu coloquei, mas o que? Os pedestres estão com textura diferente, as gangues estão com textura diferente, os policiais. Mas o que que tá com... Acho que até a vegetação, se eu não me engano, tá diferente no jogo. E se eu for instalando um por um, galera? O reflexo no carro, o pessoal perguntou, pô, tem reflexo no carro. Eu quase que eu fui parar na água e eu fui parar... Opa, não é água não, achei... Eu tô viajando, pô, essa moto não dá ré. Tá bom. Tá bom, desce da moto, filha da puta! Ele não desce da moto, caralho! Uau, o disco voador lá, disco voador! Já se foi o disco voador! Aí agora eu estou no meio do nada, sem veículo. Eu vou por cima, tá certo. Eu tô me fudendo nesses vídeos, tô indo tudo a pé. E é isso, pessoal. O meu GTA ele é todo modificado. Por mim, é claro. Eu peguei um por um, fui baixando um por um e fui jogando por um. Então eu não vou colocar o download agora, eu vou colocar o download lá pra metade, eu já avisei isso numa missão anterior. Eu não vou colocar agora, não me peçam pra colocar download, que eu não vou colocar o download agora. Eu vou fazer, aguardem que eu vou fazer, vou deixar tudo certinho, tudo bonitinho. Não fiquem preocupados, eu vou liberar o download. O GTA, galera, como é um jogo antigo, ele tá barato na Steam. Pô, não dá pra vir por aqui não. Eu vou ter que ir por ali, não vou arriscar me jogar não. Acho que por aqui já dá. Por aqui já... Opa, opa, virou, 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 virou. Ai, meu Deus, sai daí, CJ! Beleza, tchau. Onde é que eu tava? Eu vou... Ah, não, na Steam. O jogo na Steam... Está barato, se eu não me engano, está R$20 o jogo na Steam, se eu não me engano. E vocês podem baixar também, galera. Eu só recomendo baixar uma cópia do original para não vir com modificação. Que geralmente essas cópias que tem na internet aí são tudo umas paradas mal feitas pra cacete. Umas paradas de Comando Vermelho, de polícia do Rio de Janeiro. Eu não gosto, cara. Eu não gosto mesmo. Pô, vem cá, carro, vem cá, carro, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Porra, me fodeu. Ah, e esse eu vou de trator, claro, por que não? Ele é shit to drive. Quando você está a pé, aprenda uma coisa. Quando você está a pé no GTA San Andreas... Ah, vem cá, vem. Caralho! Quando você está a pé no GTA San Andreas, não aparece um veículo. Cara, eu não sei a mínima ideia pra onde que eu tenho que ir. Eu tô indo ao contrário, seu animal. Então, galera, pô, se for baixar o jogo, pô, baixa uma cópia original. Baixa uma parada, o jogo bem feito. O jogo bem feito não, o jogo bem feito. Baixa o jogo puro, entendeu? Sem nada pra te atrapalhar no jogo. Aí depois, quando eu disponibilizar aí as modificações, é claro, eu vou tentar colocar o crédito de todo mundo. Mas como eu falei no vídeo anterior, tem coisas que eu baixei que eu não sei o nome e que eu não acho, ou eu não acho o link. Eu não sei o nome do mod ou eu não acho o link, eu tenho que caçar tudo bonitinho. Então eu vou ficar devendo crédito, provavelmente eu vou ficar devendo crédito de alguma coisa. Até onde eu vi, se eu não me engano, foi o das armas.
Caí, não caí, boa. Se eu não me engano, foram das armas, que eu não achei o autor das armas. Na verdade, eu não achei nem mais o link pra download. Eu não lembrava dessa missão. É a missão que você conhece o The Truth. Mas eu não lembrava que era aqui. Vamos lá. Ah, olha quem tá aí, o filho da puta. Check this shit out. What do we have here? Yo, Carl. What up, kid? Hey, what's happening? Is this undercover training? Oh, no, you must be off duty. Yeah, whatever. Hush up, man. Mr. Truth here is going to be supplying you with some of the finest... Paz, amigo. DMT. Não, irmão, sou da Gold Street. É isso aí, tem que mostrar pra todo mundo que o CJ não usa drogas, irmão. Ele mata meio mundo, rouba tudo quanto é canto, mas não usa drogas. Namastê. Namastê. Namasteta. Eu vou... Eu não sei que carro eu vou. Aquela moto é uma bosta. Ah, não. Vai ter que ser de carro funerário, garoto. Com caixão dentro ainda, hein? Vai com caixão aí, porra. Desculpa aí, defunto. Fica na paz. Onde é que é esta bosta? Por que essa missão tem que ser tão longe, cara? É o Romero! Romero! Eu vou de carro fúnebre porque eu posso, irmão. O caixão nem se mexe, o caixão tá colado essa porra, Super Bonder. Romero, você é um carro lento. Muito lento. Ah, na descida qualquer carro é bom. Nunca corte pela direita, gente, tá? Nunca ultrapasse pela direita. Vá que nem um louco pelo meio. Dá pra ir por aqui? É, provavelmente eu vou ter que ir a pé de novo, né? Caralho, acho que dá pra ir por aqui sim. Eu vou tentar ir por aqui. Mas onde eu vou a pé, irmão? Eu tô fui. Ah, dá pra ir por ali, ó. Já tem uma estradinha aqui prontinha pra isso, ó. Ó, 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 coisa bonita. Vai, vai, garoto, vai, garoto. Tira do kit gás e bota na gasolina, maluco, vai. Isso, garoto. Isso, essas porra, todo mundo andando no kit gás, quer subir morro de kit gás, o carro empaca, vai fazer o quê? Vamos roubar a ceifadora.
Você sabe como é ceifadora? Isto. Não é ceifadora, é ceifeira combinada. Não é ceifadora, é ceifeira. Ceifeira. É, pô, aí, maluco, tu vai na feira? Pô, ceifeira. Horrível, essa piada foi horrível. E roube a ceifeira combinada. Ceifeira combinada. O nome dessa porra é ceifeira mesmo, cara? Foda-se, eu tô invadindo mesmo de carro funerário, irmão. Ô, tá danado! Deita, deitou. E o maluco tá de chovel. Eu tô de cacetete, eu vou pegar chovel. Ah, tá bonita chovel, garoto. Tem mais alguém? Ah, vem de pazinha não, pô. Vem de 12, velho. Porra, vem de 12, maluco. Vamos de ceifeira. Eu vou... Deixa eu só passar aqui por cima desse rapaz. Olha a coisa bonita que vai sair por ali, ó. Olha a coisa bonita, olha a coisa bonita. Cadê, cadê? Ah, achei que já ia sair sangue. Olha a coisa bonita agora. Coisa bonita, ó. Ó, só tá saindo coisa bonita por ali, ó. Olha ali atrás ali da ceifeira. Vem, maluco. Isso, alguém quer carne moída aí? Pô, você podia sair da minha frente, né? Obrigado. Vem cá, maluco. Vem cá pra fazer carne moída com você. Isso. Fazer só carne moída, irmão. Isso. Ah, vai dar missão feia de novo, né? Ou não? Quem tá me dando tiro? Deixa eu tirar isso aqui. Porra, maluco. Vai, caralho. Pô, que porra chata, velho. Corre! Caralho, meu irmão. Porra, tá todo mundo meia dúzia me atrapalhando, cara. Porra. Tchau. Corre, não. Carne moída nessa porra. Isso, fica parado não. Porra. Eu vou por aqui, beleza. Cadê a estradinha? A estradinha tá aqui? A estradinha tá aqui. Dá pra você parar de dar tiro? A ceifeira é tua, não sei porque tá dando tiro na máquina que é tua. Cadê? Vou por aqui. Dá pra ir por aqui de boa? De boa? Dá pra ir de boa aqui, não dá? De boa? Eu vou de boa, tranquilo. Não vira não. Opa, ó o freio, ó o freio. Ah, beleza. É aqui na frente? Ah, é ali na frente, ó. É, garoto. Meu garoto. A ceifeira corre mais que o carro funerário. E o telefone tocando. Beleza. É, eu acho que o telefone vai tocar em todas as missões. Ah, um bugrezinho, coisa bonita. César Vialpano, eu preciso salvar, cara. Pô, pior que aquela casa ali deve ser cara. Ah, o César Vialpano é lá onde salva. Dá pra eu voltar pra lá de boa. É só vir pra cá.
Foda-se, eu posso. E aí é só voltar pra lá. Eu salvo. Senão eu não vou. É ruim de eu fazer duas missões longas assim, uma atrás da outra, é ruim. Daqui é reto, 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 é reto pra cá. Beleza. Então, galera, eu acho que o vídeo vai acabar por aqui, a missão vai acabar por aqui. Eu vou dirigir bug, né, na autoestrada, é uma merda, que ele é largo, não dá pra ficar ultrapassando sem bater. É, pessoas, obrigado aí por terem assistido o vídeo. Quem gostou aí, clica no botão curtir. Eu não sei se é embaixo ou em cima, whatever. Se inscreva no canal, galera. Eu tô vendo bastante exibição aí nos meus vídeos. Eu não tô vendo ninguém se inscrever, pô. Se inscreve no canal, cara. Pô, você vai ser alertado toda vez que eu mandar um vídeo. Tudo bem que de GTA você já sabe a hora, ó. Vai sair às 2 horas da tarde e nos finais de semana sai umas 8. Então, pô, se inscreve no canal, cara. Vai ter vídeo aqui todo dia. Você vai poder se divertir aqui comigo todo dia, eu falando merda pra cacete. Então, galera, obrigado. Menos músculo, claro, porque não. Eu não tô malhando. Obrigado aí, de novo, todos vocês. Até o próximo vídeo e tchau, tchau!